Olá, bom dia para você. São 10 horas em Manaus. O Boletim Tempo Manhã desta quarta-feira começa agora. A Operação Sentinela da Secretaria de Segurança e Polícia Federal apreendeu 10 quilos de drogas que vinham de Tabatinga. O repórter Bruno Fonseca tem as informações. Aproximadamente 10 quilos de droga foram apreendidos nesta terça-feira em uma embarcação durante uma operação no Rio Solimões, em Tabatinga, distante a 1.106 quilômetros de Manaus. As porções da droga estavam escondidas no fundo oco, nas pernas de mesas de plástico e dentro de um ar-condicionado. E de acordo com os policiais da Operação Sentinela, a ação integrada com a Polícia Federal e a Secretaria de Segurança Pública do Amazonas foi realizada com a apoio do canil da Polícia Militar. Os cães da PM fizeram a vistoria de rotina dentro da embarcação e ficaram farejando as pernas das mesas. Logo, desconfiaram e averiguaram o material. Eles continuaram a ação e apreenderam mais porções na caixa de ar. A polícia não confirmou qual o tipo do entorpecente apreendido e nem se alguém foi preso na ação. Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Bruno. Manaus está em situação de alerta por causa da cheia do Rio Negro. Pelo menos 4 mil famílias de 15 bairros devem ser prejudicadas com a subida das águas, que deve continuar até o mês de julho. Todos os anos, por causa da cheia, a rotina dos moradores da Betânia, zona sul de Manaus, muda. A água já invadiu o local. E andar por aqui só pela ponte de madeira. Com isso, os riscos aumentam principalmente para as crianças. A filha de Dona Ira Alice, de apenas 2 meses, quase se machucou. Já teve criança que morreu afogada. Uns tempos atrás já morreu criança aqui afogada. Seu Jona, de 57 anos, é cadeirante. E com o nível do Rio Negro subindo a cada dia, ficou mais difícil sair de casa. Quando ele sai para ir para a igreja, o sobrinho dele leva ele. Porque ele não consegue andar sozinho se não for acompanhado. A água ainda não atingiu a casa de Simar, mas ele já se prepara para tentar salvar os móveis. A gente está fazendo uma mesa aqui para a gente botar o nosso fogão, que a água já está subindo, né? Aí a gente está fazendo isso porque qualquer hora pode dar uma chuva. A Betânia é um dos 15 bairros da capital prejudicados pela cheia. Até agora, o Rio Negro já atingiu 28 metros e 79 centímetros. Manaus está em situação de alerta. E caso as águas continuem subindo, o nível do rio pode chegar perto da marca histórica de 2012, que foi de 29 metros e 97 centímetros. Eu acredito que o problema todo é esse período em que o rio... Até onde o rio vai chegar, aonde vai chegar a máxima. Porque nós sabemos que pode ser em meados de junho, que foi a maioria, pode ser em julho, como também pode ser em maio, como a de 2012, que ocorreu no dia 29 de maio. Algumas casas aqui em Manaus já foram afetadas pelas águas do rio, como esta, por exemplo. E nesses casos, os moradores precisam construir as marombas, esse piso improvisado para que os móveis não fiquem dentro da água e para que eles continuem a morar em suas casas. A casa de Valdani fica no São Jorge, zona oeste. Aqui a porta divide espaço com a água e olha a dificuldade para sair de casa. E como ela precisou subir mais o piso, o calor dentro da residência aumentou. E as filhas dela ficam assim, nas janelas. Tem que estar de olho nas meninas todo tempo. Tem que estar com elas todo tempo. Ou elas ficam na janela e tem que estar de olho nelas. Além do conforto, né? É, o conforto também. Aí em vez de parede é pano que a gente bota. E assim fica. E além de todos esses problemas, as pessoas que moram às margens do rio em Manaus ainda precisam conviver com a poluição das águas. Ainda não há um planejamento para tirar essas famílias desses locais. As pontes, elas são pontes provisórias, é só ponte de acesso. Por quê? Porque nessas áreas não tem ponte, tem algumas áreas que tem ponte permanente e umas que são acesso. E esses acessos alagam. A previsão da Defesa Civil é que Manaus entre em situação de emergência entre os dias 20 e 25 deste mês e que pelo menos 4 mil famílias devem ser afetadas. E além do Rio Negro, outros rios continuam subindo. É o caso do Madeira, Solimões, Juruá e Purus. Por isso, 21 municípios já estão em situação de emergência e mais de 41 mil famílias são prejudicadas.
A cheia do Rio Negro também tem trazido risco a banhistas da Praia da Ponta Negra, na Zona Oeste. E o Corpo de Bombeiros tem orientado os frequentadores para evitar os afogamentos. Márcia trouxe a filha para aproveitar a Ponta Negra. Trouxe ela para tomar um banho de rio. A mamãe Neia passou o dia na praia com o filho. Trazer as crianças, né, aniversário do meu filho hoje. Aí vim aqui pegar um solzinho. Agora a mãe sempre tem que ter essa questão dos cuidados, né? Ele sabe nadar, a senhora sempre fica de olho, assim, como é que é? Ele não sabe nadar muito bem, mas eu sempre estou dando uma olhadinha, né? Para ficar seguro, né? Que tem que ter cuidado. O mesmo local foi escolhido pelo Adriano para passear com a família. A gente tem que estar de olho, atento, os pais que trazem os filhos, não deixarem eles muito soltos, né? Sempre estar muito, bem perto da praia, junto com eles, para que eles não venham sofrer nenhum tipo de acidente ou até mesmo se perder, como no caso já aconteceu aqui várias vezes. Mas também tinha criança sozinha na água. Eu gosto de nadar, lá pro ali, brincar com os meninos, voltar, ir para casa, voltar de novo. É aí que mora o perigo, porque o nível do Rio Negro sobe a cada dia e assim o risco de afogamento aumenta. Há um risco, é diferente de quando estamos na época da seca, né? A gente tem que ter um cuidado, a gente orienta os banhistas, né? Possíveis buracos, né? E com muita chuva a água desce muito forte. Então assim, pode acontecer essa questão de ter buracos, né? Os bombeiros mantêm um posto 24 horas e fazem ronda diária na praia com os salva-vidas. Uma boia também delimita o espaço que os banhistas podem ficar, mas muita gente não respeita. Esse é um problema sério, as pessoas que passam a noite bebendo, se divertindo aqui, e elas continuam durante o dia. É um risco grande, mas a gente procura estar próximo dessas pessoas. A Praia da Ponta Negra não foi interditada para banhistas nesse período de cheia. Isso só acontece em casos mais extremos. Então, é sempre bom nadar com cuidado. Cerca de 35 famílias venezuelanas alojadas no centro da capital receberam atendimentos médicos durante uma ação da Cáritas Arquidiocesana nesta terça-feira. Vacinas, consultas médicas e exames foram alguns dos serviços oferecidos para cerca de 35 famílias venezuelanas que se abrigam em casarões no centro da capital e que vivem em situação de risco e vulnerabilidade social. A maior parte é de crianças com problemas de pele, catapora, conjuntivite e algumas com doenças pulmonares. Por que as crianças? Por conta do quadro das síndromes gripais que nós estamos observando ao longo desde fevereiro também. E por conta do perfil epidemiológico que o consultório na rua e o Distrito Sul de Saúde elaborou, pensou, né, a partir do contato em loco com essas famílias. Desde a chegada dos refugiados venezuelanos a Manaus, foram feitas duas ações desse tipo. O objetivo é controlar doenças e possíveis epidemias. Todos os dias a gente tem famílias novas chegando em Manaus. Então, por conta disso, nós já estamos pensando em outra ação na rodoviária. Foi muito grato a ação e os médicos atenderam muito bem o pessoal da tribo. Na ação dessa terça-feira, uma criança de 3 meses foi diagnosticada com pneumonia. E o repórter Juscelio Paiva traz novidades sobre o caso do bebê venezuelano diagnosticado com pneumonia. Juscelio. Bom dia, foi isso mesmo. A criança foi diagnosticada durante uma ação de saúde em prol dos índios venezuelanos refugiados aqui na capital, na sede da Cáritas Arquidiocesana de Manaus, nesta terça-feira. No último domingo, um outro bebê venezuelano já havia morrido com pneumonia aqui em Manaus. Com relação ao índio venezuelano da tribo Warau, que está internado em uma unidade de saúde aqui de Manaus, a informação da arquidiocese foi o seguinte: a mãe já estava internada com ele em uma unidade de saúde aqui de Manaus, mas antes mesmo de terminar o tratamento, ela deixou o hospital. Ontem foi confirmado que a criança estava com pneumonia e ele foi levado novamente ao SPA da Zona Sul aqui de Manaus para dar continuidade ao tratamento. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Juscelio. E agora o futebol. O time do Fast já iniciou a preparação para a Série D do Brasileirão. A equipe estreia neste domingo fora de casa contra o Baré de Roraima.
Até a hora do treino de ontem, Dom Marques nem sabia o dia, a hora, local e o adversário no campeonato amazonense. Isso mexe com a cabeça, porque a gente não sabe se foca para o jogo, né, essa semana, se vai ter ou não, ou se foca para a Série D lá no domingo. É que enquanto o Fast estava treinando, o tribunal julgava os adversários da equipe por suposta escalação irregular de jogadores no início do campeonato. Mas tudo bem, o time também tem outras preocupações. O campeonato amazonense é sim importante para o Fast, só que aqui ninguém esconde que o foco mesmo é o Campeonato Brasileiro da Série D. Para esta competição, o clube fez uma contratação até agora. E olha, é um jogador que tem uma história bem bacana no futebol brasileiro. Wagner Diniz, lateral que jogou no Vasco de 2005 a 2008, atuou junto com o baixinho Romário e era especialista em cavar pênaltis. A gente tem a característica, né, de ser muito ofensivo, né, chegar muito no ataque, servir os nossos companheiros quando é possível. E a gente está sempre fazendo jogadas rápidas ali, né, dentro da área. E às vezes a gente consegue uns pênaltis ali que ajuda sempre a equipe. A fisionomia mudou um pouco, agora já sem cabelo, mas o futebol ainda é o mesmo, com velocidade. Antes do Fast, ele estava no Rio Negro. O lateral direito deve ser nome certo no jogo contra o Baré de Roraima pela estreia da Série D na casa do adversário no próximo domingo. Mas o elenco tem outro jogador que também pode ajudar bastante. Ele é daqui mesmo, mas tem nome de ídolo vascaíno. Aí o Vasco, o Roberto protegeu bem, dominou, pode sair o gol dele. Gol! De Roberto para o Vasco! Roberto Dinamite, não o famoso. Esse amazonense, mas também é bem conhecido por aqui. E foi contra o próprio Vasco em 2013, quando ele atuava ainda pelo Nacional, que viveu um grande momento. No Nassa, foi até as oitavas de final da Copa do Brasil, mas acabou eliminado pelo time cruzmaltino. Agora aqui no Fast é um outro momento, né, que a gente procura vender essa ideia de um atleta vencedor, de criar esses jovens com espírito vencedor. E agora nós temos a oportunidade de entrar novamente na história, mas hoje vestindo a camisa do Fast Clube, agora disputando a Série D e representar o nosso futebol amazonense da melhor maneira possível. O Fast ainda estuda a vinda de reforços, mas por enquanto conta com a experiência desses atletas. São 23 jogadores no elenco. O time sabe que precisa fazer de tudo para ir bem na Série D. Nem que para isso, a vitória venha na experiência. Se der bote errado, é pênalti. São 10 horas e 10 minutos em Manaus. O Boletim Tempo Manhã termina aqui. Outras informações daqui a pouco, às 10h50, no programa Agora. Até amanhã.